Existe um pensamento poderoso que é usado apenas pelas pessoas que ganham muito dinheiro. Mas eu já te aviso, ele só deve ser seguido por quem. Realmente quer ficar rico? Se você está na dúvida se você quer ser rico ou pobre, fecha esse vídeo. Mas se você já decidiu entrar para a vida de abundância e riqueza, você está no lugar certo. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje você vai saber qual é o pensamento poderoso para sair da zona de conforto, ganhar muito dinheiro e ficar rico. Esse vídeo faz parte de uma série baseada no livro Segredos da Mente Milionária, com os principais ensinamentos desse livro para você que quer prosperar. Prosperidade real em sua vida. Então eu te convido desde já a se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos dessa série que está simplesmente maravilhosa. Vou te explicar qual é o pensamento poderoso para ficar rico, mas antes eu quero te explicar o raciocínio para chegar até lá. O fato é que você só poderá crescer de verdade se estiver fora da sua zona de conforto. Caso você deseje ser rico e bem-sucedido, trate de aprender a se sentir bem com o desconforto. Pratique conscientemente estar na zona de desconforto e fazer o que te dá medo. Para aos poucos aquilo que te parece desconfortável ir se tornando aceitável, e isso ampliar a sua zona de riqueza. Quanto mais confortável você quiser se sentir, menos riscos você vai se dispor a correr, menos oportunidades vai desejar explorar, menos pessoas vai conhecer e menos estratégias vai desenvolver. Captou a mensagem? Quanto mais o conforto se torna uma prioridade na sua vida, mais contraído de medo você fica. Por outro lado, expandindo a si próprio, você amplia sua zona de oportunidade, o que te permite atrair e conservar mais rendimentos e riqueza. Nunca ninguém morreu de desconforto. A verdade é que não querer abrir mão do conforto, Mata mais oportunidades do que qualquer outra coisa nesse mundo. O conforto aniquila. Se a sua meta de vida é se sentir confortável, eu te garanto duas coisas. Primeiro, você nunca vai ficar rico. E segundo, você jamais vai ser feliz. A felicidade não é obtida com uma vida mais ou menos satisfatória. A felicidade surge como resultado de estarmos no nosso estado natural de crescimento e vivendo. Ao Máximo o nosso potencial. Tente fazer o seguinte: na próxima ocasião em que você se sentir desconfortável, indeciso ou intimidado, em vez de se encolher ou se refugiar na segurança, siga em frente. Observe e vivencie as sensações de desconforto, reconhecendo que são apenas sensações e que são incapazes de deter você. Insistindo, apesar do desconforto, você vai acabar atingindo a sua meta. Não importa se o desconforto não diminuir, na verdade, se isso acontecer, considere esse fato como um sinal para elevar o seu objetivo, porque no momento em que você se sentir confortável, você vai parar de crescer. Para avançar até o máximo do seu potencial, é necessário que você viva no limite das suas possibilidades. E como nós somos criaturas de hábitos, é necessário praticar. Pratique agir apesar do medo, da inconveniência ou do desconforto, e aja quando não estiver com vontade de fazer isso. Desse modo, você vai passar rapidamente a um patamar de vida mais alto. No processo, não deixe de verificar com regularidade a sua conta bancária, porque eu te garanto, ela vai estar crescendo com muita rapidez também. É interessante observar que a mente humana é uma grande autora de novelas, ou melhor, autora de dramalhões mexicanos. Ela inventa histórias incríveis, em geral baseadas em dramas e desastres, a partir de coisas que nunca ocorreram e que provavelmente nunca acontecerão. O escritor Mark Twain explicou o assunto com toda clareza. Ele disse. Eu já tive milhares de problemas na minha vida, a maioria dos quais nunca aconteceu de fato. Uma das coisas mais importantes a entender na vida é que você não é a sua mente. Você é muito maior e mais poderoso do que ela. A sua mente é uma parte de você, tanto quanto a sua mão. Uma pergunta para provocar o seu raciocínio: e se a sua mão fosse como a sua mente? Ela provavelmente estaria dando tapas em você o tempo todo. E o que é que você faria? A maioria das pessoas respondem: "Eu cortaria minha mão fora". Mas a sua mão é uma ferramenta poderosa, então por que que você se livraria dela? A resposta certa, na verdade, é que você deveria aprender a controlar a sua mão para ela trabalhar a seu favor e não contra você. Saber treinar e manejar a própria mente é o maior talento que se pode ter na vida, tanto em termos de felicidade quanto de sucesso. E como é que você treina a sua mente? Começando pela observação. Note como a sua mente produz regularmente. Pensamentos desfavoráveis à sua riqueza e felicidade. Quando você identificar esses pensamentos, comece a substituí-los de forma consciente por outros que te fortaleçam. E onde é que você encontra esses modos de pensar? Aqui mesmo, nessa série de vídeos, baseada nos ensinamentos do livro Segredos da Mente Milionária. São modos de pensar que transmitem força e êxito. Nas aulas do treinamento Mestres do Universo, eu também explico que para você sair da escassez e atrair dinheiro, existe uma série de pensamentos que você deve adotar. Por exemplo, Pare de ficar repetindo que dinheiro não traz felicidade. Dinheiro não é tudo. Dinheiro não compra amor, etc. O que está por trás dessas frases é a ideia de desmerecer o dinheiro. Tratando o dinheiro como algo insignificante, ele não vai vir para a sua vida. Pare de fazer pouco caso do dinheiro, como se ele não fosse importante. O dinheiro é como um amigo. Se você diminuir ou ridicularizar o dinheiro, esse amigo não vai querer estar perto. Dinheiro tem um papel importante na sua vida, sim, porque possibilita a realização de muitos sonhos e traz mais experiências para a sua existência. Cá entre nós, banho quente é mais caro que banho frio. Não faz sentido viver uma vida de agruras. Sendo que você pode viver uma vida agradável. Decida que você quer uma vida de abundância, mas decida de todo o coração. Decida agora mesmo que a sua vida vai ser melhor e adote pensamentos positivos, em vez de permanecer com os hábitos mentais autodestrutivos do passado. Determine que de agora em diante os seus pensamentos não mais te governam, você é que governa eles. A partir de agora, a sua mente não é mais o capitão do navio. Você é o capitão. E a sua mente está sob as suas ordens. Você pode escolher os seus pensamentos. Você tem a capacidade natural de descartar a qualquer momento todo pensamento que não seja favorável. E a qualquer instante você também pode instalar pensamentos fortalecedores, simplesmente optando por se manter concentrado neles. Você tem o poder de controlar a sua mente. Nenhum pensamento mora. De graça na cabeça de ninguém. Isso quer dizer que você vai pagar por seus pensamentos negativos. Você vai pagar em dinheiro, em energia, em tempo, em saúde e em termos de felicidade. Se o seu objetivo é atingir rapidamente um novo nível de vida, comece a classificar os seus pensamentos nessas duas categorias: os que te dão poder. E os que minam o seu poder. Observe-os e determine se eles contribuem ou não para a sua felicidade e o seu sucesso. Escolha então alimentar somente aqueles pensamentos que te fortalecem e se recuse a manter-se concentrado nos que te debilitam. Quando surgir na sua cabeça um pensamento prejudicial, diga. Cancela! Obrigado pela informação! Cancelado! E em seguida substitua-o por um modo de pensar mais favorável. No livro Segredos da Mente Milionária, o autor chama esse processo de pensamento poderoso. E ele diz que se você o praticar, a sua vida jamais voltará a ser a mesma. É uma promessa. Então, qual é a diferença entre pensamento poderoso e pensamento positivo? A diferença é sutil, porém profunda. Muitas pessoas usam o pensamento positivo para fingir que está tudo bem, quando na verdade elas acreditam que não está. Enquanto isso, com o pensamento poderoso, nós compreendemos que tudo é neutro: nada tem significado, exceto aquele que nós mesmos atribuímos. Nós criamos a nossa história e damos a cada coisa o seu sentido. Essa é a diferença entre pensamento positivo e pensamento poderoso. O pensamento poderoso reconhece que os nossos pensamentos não são verdadeiros, mas que, de qualquer modo, nós criamos a nossa própria história e podemos inventar. Uma história que nos seja favorável. Fazemos isso porque os novos pensamentos são mais úteis e nos parecem muito melhores do que os outros. Se você chegou até aqui, vou propor um exercício: pense em algum medo ou preocupação que você tenha a respeito de dinheiro e riqueza. Depois escreva o que você faria se essa situação temida e efetivamente acontecesse, você sobreviveria? Você a superaria? O mais provável é que a resposta seja afirmativa. Escreva nos comentários qual é o seu medo e o que você faria caso ele efetivamente virasse realidade. Quais medidas você tomaria para resolver o problema? Então, Pare de se preocupar e comece a enriquecer! E pratique sair da sua zona de conforto. Tome decisões que te façam se sentir desconfortável. Por exemplo, converse com pessoas com quem você não falaria, procure uma forma de ter renda extra, acorde uma hora mais cedo todo dia, etc. Por fim, aplique o pensamento poderoso. Observe a si próprio e aos seus padrões de pensamento. Acolha somente aqueles que contribuam para a sua felicidade seu sucesso desafia a voz dentro da sua cabeça sempre que ela disser "Não posso não estou afim, não quero, não consigo não deixe que a voz do medo que a voz do conforto seja mais forte do que você." Faça um pacto consigo mesmo. Sempre que a voz tentar impedi-lo de realizar alguma coisa, você a fará de qualquer forma, para mostrar à sua mente que é você quem manda e não ela. Assim você aumentará a sua confiança. Enquanto a sua voz mental, reconhecendo que tem pouco poder sobre você, vai se pronunciar cada vez menos. No próximo vídeo dessa série, eu vou te explicar por que, quem sabe, tudo não fica rico. Então, inscreva-se no canal para saber por que é importante que algumas coisas você não saiba e quais são essas coisas. E para você dar continuidade ao estudo da mente dos ricos, eu vou deixar aqui uma playlist com os vídeos da série sobre o livro Segredos da Mente Milionária com técnicas que vão te ajudar a sair do zero e conquistar uma vida de abundância e liberdade. Até!